Oi, gente, vou cantar uma música para alegrar nossa quarentena. Simbora. Deixe de lado esse baixo astral, erga a cabeça, enfrente o mal, que agindo assim será vital para o seu coração. É que em cada experiência se aprende uma lição. Eu já sofri por amar assim, me dediquei, mas foi tudo em vão. Pra que se lamentar em sua vida? Pode encontrar quem te ame com toda a força e ardor, e assim sucumbirá à dor. Tem que lutar, tem que lutar, não se abater. Só se entregar a quem te merecer. Não estou dando e nem veneno, como o ditado diz. O meu conselho é para te ver feliz. O meu conselho é para te ver feliz. O meu conselho é para te ver feliz. Ô, coronavírus!